ver se agora vai dar certo. Toda a nossa configuração aqui no Streams OBS. Preparando mais um dia de gravação aqui. Vamos testar aqui. Vamos aqui no YouTube. Então a intenção é responder hoje aqui no YouTube. Vamos ver se tudo vai dar certo. Estou fazendo um teste de gravação. Vamos ver se tudo vai rolar certinho. Tem várias perguntas para responder. Testando. Se der tudo certo, vou gravar ainda hoje. Testando. Tem aqui os vídeos que nós publicamos durante a semana. Os vídeos aqui. Vários vídeos. Estatísticas do canal. Várias estatísticas, algumas pessoas assistindo agora. Então é assim que a gente produz os comentários. Vamos ver comentários, né? Comentários para eu responder, tem bastante coisa. Configurações. Cancelar aqui. Vamos voltar lá no painel. 8.825 inscritos. É o nosso canal hoje, o jeito que ele está. Vídeos. Estamos aqui com vários vídeos. Vamos abrir aqui seu canal. Fazendo um teste aqui para ver como. Olá pessoal, mais uma vez o Roberto aqui. É um vídeo mais antigo, né? Que está aqui rolando. Parará. Estamos com 8.825 e alguns inscritos. Estou correndo para atingir aqui 10 mil. Vamos ver se até o final do ano nós atingimos 10 mil inscritos. Para isso é preciso compartilhar os vídeos, né? Se você está assistindo ou vai assistir, aqui é só um teste, né? Um testezinho, os vídeos que nós produzimos ao longo dessa semana. Vamos encerrar o teste. Vamos aqui. Vou encerrar o teste. Vamos ver se deu tudo certo. Se deu tudo certo, vou começar a gravar as respostas tanto do YouTube quanto também do WhatsApp. Tem muita pergunta no WhatsApp para responder. Ok? Então vamos encerrar o nosso teste.